Fala, rapaziada! E aí, como é que vocês estão, galeritas? Vocês estão bem, mano? Vocês estão de boa? Fala, meu parceiro Enaldovski! É o famoso Brenner Mariano que tá falando comigo? O famoso é Deus. É o seguinte, entendi. Eu tô aqui, eu te chamei, que eu quero te desafiar aqui nesses tambogás. Você quer desafiar o desafiador? Quero desafiar você. Porque eu fiquei sabendo aí que você tá bom, que você consegue, que você tem sei lá quantas coroas, mas... Quantas coroas você tem? Só pra começar a discussão, quantas coroas você tem? Então, com pouca, mano. Eu tô com 9. Vai tá com 8. Você tá com 8? Mas são 8 de respeito. Achei que você ia falar, tô com 24, tá ligado? Não, mas aqui, são 8 coroas, mano, que você não sabe o que eu passei pra conseguir elas. É mesmo? Entendeu? Então tá na hora de você conseguir mais uma, você não acha, não? Eu tento, né? Vamos fazer o seguinte, eu vou criar uma salinha aqui, você anima de entrar? Pra começar a soltar um músculo? Já começar a aquecer, ó. Ó, criei, e o código é 15981. Entrou. Bora lá, rapaziada. As primeiras pessoas que já estão entrando aí já vão conseguir entrar na nossa sala. Bora começar. Peraí, e é o seguinte. Vamos tornar esse jogo interessante? Apostinha. Você quer apostar? 10 no Pix. Se eu ganhar, 10 no Pix, se você ganhar. Não, mas e se nenhum de nós dois ganhar? Aí morre aí. Aí morre aí. Bora lá. Ó, já tô no meio na frente, pelo visto ali, ó. Ó, aqui é o seguinte. Aqui não é quem vai primeiro. Entendeu? Aqui é a esperteza aqui é quem vai depois. É a sabedoria. É a sabedoria. Ó, joguei um leãozinho lá pra fora, tadinho, que ele caiu igual... Ó, tanto de murrão subindo. É. Eita, tomei, mas passo bem. Aqui tem que tomar cuidado. Passei, fui primeiro, meu parceiro. Fui primeiro, olha aqui, ó. Primeiro a passar, hein? Você já tá na frente, velho. Ah, mas eu caí igual burro agora. Boa, boa, beleza. Isso que é bom. Beleza, beleza. Tô num lugar aqui que... Pô, é de respeito, entendeu? Aqui eu fico aqui, já pulo aqui, já espero um pouquinho, pulo aqui e acabou. Já tô entrando, meu parceiro, já tô entrando. Ih, eu já vou entrar, senão os caras me trollam aí, já era, filho. Bem, pai, eu também. Eu e tu, Breno. Meu tu, Deus do céu. É a disputa, rapaziada, é a disputa. Tá eu contra o Reinaldo agora, filho. Final. Eu não vou perder, não, mano. Esse dinheiro no Pix eu ganho. Amor, pode pedir açaí aí, hein? Pode pedir açaí que o Reinaldo vai pagar. Toma, pra você ficar esperto, né? Só pra você começar, demorou? Então é isso, então. Demorou? Então você quer começar a trollar, então. Eu tava esperando vir uns negócios mais dificinhos, mas tudo bem. Já que você quer começar, vamos começar, então. Ah, olha ali, fi. Vocês viram isso aí, rapaziada? Ele tentando me dar soco. Ih, é esse aqui, ó. Essa aqui é difícil. Só eu e tu? É só eu e tu? Só eu e tu. É só eu e tu? É. Ih, agora já era. Nossa! Não. A maldade foi dupla. Pô. Que isso? Essa eu nunca vi, pai. Nossa, tá difícil. Não! Quem ganhou? Não! Foi o pai! Mano! Foi o pai! É porque eu caí primeiro, mano. Inevitável, Breninho. Eu empatei o número de coroas com você em cima de você. Não tem nada mais gostoso do mano, que isso, não, meu parceiro. Não fez... Ali nós ganhamos junto, velho. Que é isso, mano? Rapaziada, Team Brenner, né? Vocês são Team Brenner, né? Esse mapa. Eu odeio esse mapa. Esse é o que eu sou pior, velho. Mano, se eu ganhar esse mapa, que vai ser um reviravolta na minha vida, entendeu? Além de eu recuperar o que eu perdi na aposta. Não, sai daqui. Não, você não fez isso, não. Você não fez isso, não. Não. Nossa, caiu também. Eu vi, você caiu na minha frente. Foi lindo de assistir. Não, caí de novo. Ah, é, rapaziada. Não, cara, vem cair de novo. Essa aqui não vai dar pra mim, não, família. Infelizmente. Ou será que dá? O Breno na frente, cara. Rapaziada, essa é nossa, rapaziada. Essa é nossa. Essa aqui eu tô sentindo que é nossa, rapaziada. Mim, olha isso. Olha isso. Eu ganhei, rapaziada. Mano, é isso. Entendeu? É isso, você tem que aceitar. Aceita que dói menos. Você entendeu? Uma coroinha em cima do Enaldão. Na verdade, não foi em cima, né? Então, vambora. Nossa, aqui, ó. Tem gente que é ansioso. E eu te passei, tá? Você dormiu no ponto e eu te passei, tá? Sabe qual que é o problema? Você me passar realmente pode me atrapalhar bastante. Porque aqui é quem vai ganhar, entendeu? É quem... É um só que vai ganhar esse negócio aqui. Já toma. Nossa, eu tomei! Nossa senhora! Boa, rapaziada, boa, cara, boa. Eu tô morrendo pra lava toda hora, cara. É eu, rapaziada. É eu! É eu! Caraca! Não. Calma. Vai com calma. Beleza. Mano, ganhei! Ganhei, rapaziada! Boa, Duvido. Isso, eu fiquei em primeiro o jogo inteiro, família. R$10 na conta, rapaziada. 2-1. Vambora.
qual que é a partida agora? Agora é... Agora é o da vitória, mano. Eu só ia te falar que eu nunca perdi nesse mapa, você acredita? Eu vou focar então. Tá, a guerra aqui tá, tá declarada. Tá, eu caí, menino, eu caí. Vai dar, rapaziada, é nós. Aí vai dar novo, nós, cara. Mano. Se eu perder essa... Ah, véi. Não, não acredito, Breno. Olha quem que vai vencer. Olha quem que vai vencer. Olha lá ele lá atrás. Espera aí, soco. Se você tiver humildade, você me espera pra gente no soco. Eu não vou fazer isso, não. Eu não sou doido. Olha lá. Não. Boa, rapaziada. 3-1 pro pai, mano. Renner M ganhou o jogo. Você tá vendo essa frase aí que tá aparecendo na sua tela? É bom que esteja aparecendo na sua tela, entendeu? Já separa 20 conto aí, tá? Cara, foi nessa que o Breno ganhou de mim. E é nessa que eu vou ganhar de novo. Ó. Ó, rapaziada. Ih, olha ele já vindo aqui, ó. Olha ele. É, caiu! Já caiu! Já tomou um tombo! Ih, rapaziada, eu tô achando que vai ser mais fácil do que eu imaginei. Você caiu, meu pai. Eu caí! Caiu! Caraca, ele furou fila! Ele furou, rapaziada! Ele furou! Nossa, pera aí. Nossa! Não! Não, não, não! Boa, boa, não, boa! Boa, rapaziada! Olha ele lá caindo. Eu afobei. Não tinha que ter afobado, eu afobei. Tá bom demais isso aqui, rapaziada. Vitória, rapaziada! 4-1 no total. Brenner Mariano ganhou o jogo. Caramba, velho. Olha pra você ver, cara. Oh, e aí, Enal, deixa eu te falar. Sabe quem que me apresentou esse jogo aqui? Você. Você não tem vergonha disso, não? Nossa, cara, eu tô respirando fundo pra não chegar meu computador agora, cara. Essa aqui, ó, vê onde a bomba vai. É, você já ia tomar uma ali agora, mano. É só não cair na água, mano. Não! Não! Quase que você já foi de... Não, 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 não! Meu Deus do céu! Quase que eu caí na água, rapaziada. Ó. Pra você ficar esperto, demorou? Usei emoji de choro ali do nada, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Não! Eita! Não! Não! Ih, garotinho! Mano, pior que o cara que vai ganhar... Não. Ah, não. Achei que o cara não tava aqui. Você ainda não ganhou, não. Calma aí, rapaziada. Ainda tem chance. Mano, esse cara tá parado, velho. Se você der um tapa nele, ele cai, velho. Que isso, mano? O cara vai perder. Ah, não, não. Zero mérito. Zero mérito. Flamengo. Não, não. Zero mérito sempre nessa sempre Flamengo. Não, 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 rapaziada. Flamengo, eu zero mérito. Zero mérito. Oh, era isso que eu precisava, meu parceiro. Vai lá, vai lá. Ó o feioso lá. Já toma. Não. Já toma e já cai. Já vai lá pra baixo que essa área aqui é minha, mano. Essa área aqui é minha, rapaziada. Já botei ele lá no lugar dele, rapaziada. Já mas tomou. Aqui, você esquece de uma coisa, mano. Eu aqui, ó. Nossa. Tô na área de baixo. Me dei mal. Me dei malzão agora, rapaziada. Por quê? Não, você não fez isso, não. Toma outra aí, então. Não, você simplesmente me jogou para a mais baixa do jogo, tipo assim. É isso. É eu contra você agora, entendeu? Morri. Rapaziada, boa, rapaziada! Indispensável, indiscutível, inevitável. Outra vitória em cima de você. Não tem jeito. Não tem jeito. O pai seguinte, tá 5x2, mano. O pai tá 5x2. Esse mapa, a última vez que teve uma decisão nesse mapa, você levou, hein, Brenin? Mas aqui, deixa eu te falar. Você já venceu uma partida usando esse mapa? Já, a última, pô. Não, venceu uma partida inteira. Um jogo, entendeu? Não, nunca. Eu já, em cima de você. Inevitável, inevitável. Indiscutivelmente, o melhor de todos. O melhor de todos, rapaziada. Rápido, rápido, rápido. Rápido. Boa, boa, boa. Boa, rapaziada, boa, boa. É só seguir fazendo feijão com arroz aqui que a gente consegue. Boa, vem pedra, passa, passa. Olha quem vai ganhar! Não, olha quem não. vai ganhar! Boa, ah, rapaziada! Sabe qual que é o seu problema, Brenner? Ah, qual que é o meu problema? É que você é corno. Nossa ideia, velho. O cara me chama de corno, velho. Do nada. 6x2, rapaziada. 6x2 e ainda levei um corno pra casa aqui. Do nada. Aqui, ó. Te digo de bem feito aqui, ó. Ó. Aqui é meu. Ah, fala da mãe. Você tentou também, né? Eu não, longe de mim. Uma não, vez, Flamengo. Sentido. Flamengo. Nossa, agora você jogou muito, tá? Eu tenho que admitir. É, olha isso. Olha isso. Boa, rapaziada. Corno.
Mais uma vez, 7x2 agora, meu mano. Nem sai da sala, já puxa. Já, olha lá, um já foi, dois já foi, nossa. Já foi uma, assim... Errei meu soquinho. Cuidado, hein? Imagina você perde do nada, ninguém nem te atrapalhou, tá ligado? Acontece, nossa, mano, sabe, né? Olha lá. Você acha que eu não vi você chegando perto de mim pra já dar aquela... Morri! Ah, velho, agora eu fui muito burro, cara. Mano, esse cara aqui é muito ruim, velho. Eu consigo vencer dele. Boa, nossa, rapaziada! O cara parecia um bot jogando. O cara parecia um bot jogando. Que isso, mano? Quase que eu já fui... Entendeu? É só um que vai ganhar, tá? Deixa eu falar aí. Não! Mano, você me jogou fora, velho. Foi você que fez isso, mano. Você atrapalhou, mano. Tadinho dele. Vamos correr, rapaziada. Não cai também. Boa. Ele caiu, rapaziada. Ele caiu é porque ainda tem chance da gente ganhar, mano. Boa. É nós, rapaz. Tamo na frente, rapaziada. É mais um pra conta, rapaziada. Isso. Não! Boa, rapaziada! Boa! Mano, por isso aqui, ó. Brilho, velho. Mano, eu tinha certeza que eu tinha ganho. Mano, você caiu em cima do negócio, velho. Foi por isso aqui, rapaziada. Foi por isso aqui, velho. Mano. Nossa senhora. Nossa senhora. Mano, é uma movimentação muito fraca que esses caras estão, mano. Boa. Que isso, mano. Olha a movimentação. Ganhei? Do cara. Que movimentação ridícula, cara. Ô, Breninho. Boa, rapaziada. Fala comigo, meu patinho. Escuta. Tá 10x2, você ganhou, certo? Certíssimo. 10x2. Te devo um pique de R$80, certo? R$80. Escuta bem a proposta que eu vou te fazer pra fechar. Fala comigo, que proposta que é essa? A gente vai mais uma agora. Se você ganhar, eu dobro. É 160 no Pix. 160? Mas peraí, se... eu tenho que ganhar já a próxima? Ou tipo a assim, próxima. O próximo que a gente ganhar? A próxima partida vai eu ser, um X1. Se eu ganhar, inverte o placar. 10x2 pra mim. Deixa eu pegar? Vou pegar. Você quer anular essa final e deixar pra próxima, independente de ganhar? Não. Essa aqui é a final. É a final. Aqui agora é que vai decidir quem vai ganhar e quem vai perder. Já fiquei pra trás. Caraca, rapaziada. Eu usei o negócio ao meu favor. Vocês viram isso? Eu acho que vai dobrar. Mas o nosso combinado de que essa não vale? Eu acho que vai dobrar. Você vai ser desleal? É isso, mano. É o dobro. Eu vou até parar aqui na porta. Vou ficar olhando. Isso, olha lá. Olha ele chegando lá. Se você for meio honesto, a gente troca um soco antes de você entrar. Demorou? Eu não vou trocar nada. Cadê? Vem cá então, trocar esse soco. Tô zoando! Boa, rapaziada! Ganhei! Mano, R$160. É o dobro. É pro pai. 11x2 foi o resultado final, mano. 11x2. O que você tem a dizer, ô Pato? Eu tenho a dizer o seguinte, cara. Fala comigo. Infelizmente, a gente não conseguiu levar os 3 pontos pra casa. E a proposta agora é o seguinte, Olha lá, rapaz, o cara fica tentando se livrar, tá ligado? Ó, muito obrigado pra todo mundo que assistiu a live até aqui. Obrigado pra todo mundo que mandou o superchat. É isso, mano. Tamo junto. Até a próxima live. E tchau.